E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Warriors Orochi 4. Vamos continuar a história aqui de onde a gente parou. Ares, the God of War. A gente vai caçar Ares e Loki, aparentemente, dá porrada neles. Vambora. Sem perder tempo, a gente pula tudo, diálogo. Pula. Cadê? Pega os objetivos. Eu vou sair zergando. Eu vou sair batendo. Não tem nem o que pensar aqui. Toma especial. A gente vai chegando no vídeo aí, galera. Já mete aquele like e comenta. Like, comentário. Tome. Eu nem vi os personagens que eu coloquei. Eu só saí colocando. Bom, esse aqui eu conheço, esse maluco aqui. O mesmo especial da risada. Pum. Ah, ele não tem mais a explosão que ele usava. Beleza, matamos o cara. Oh, Fushi é um deus, né? Se eu não me engano. Quem se lembra da história do Warriors Orochi 3 aí? Ele é um dos deuses do Mystic Realm. Genkidama. Ficou sem especial. Genkidama. Aí sobrou um maluco vivo ainda. Vem cá. Eu não gosto muito do moveset do Fushi. Eu acho o moveset dele meio merda, galera. Tipo ele no cavalo balançando a espada aleatório pra um lado e pro outro. Não faz sentido nenhum. Aê, morreu. Opa, Odin. Od. Confundi o cara com Odin. Vambora. Ah, esse personagem aqui, até que no cavalo, ele é legalzinho. Ele tem uma... um ataque maneiro. Mas tem personagem que só é meio zoado. Aí, morreu. O combo fraco e forte com ele foram muito melhores. Esse combo que joga pra cima. Caralho, o Benkei tá aqui, mano. O que o Benkei tá fazendo aqui? Esse é o mapa do começo. Esse é o mapa do começo do jogo. Olha o Yoshitsune, vai tomar. Vai tomar um especial. Nossa senhora, tomei uma surra. Vai tomar. Eita porra! Caralho, muito foda. O mesmo especial que ele usava no 3, ele dá um giro. Eu nunca gostei desse especial, galera. Beleza, os aliados estão avançando. Eles precisam chegar até aqui. Ou eu preciso chegar até aqui. Eles precisam chegar até aqui. Agora esperar os aliados chegar é chato, hein? Tudo lento. Quem que dá uma zona pra farmar XP? Eles estão chegando lá. これでゆっくりしていってもらうよ。まあ、やっぱりか。うまくいっている気はしてたが。決して以上頑張られると困るんだね。悪いけど、ちょっと本気を出す。
um vai tomar. Pronto, derrotamos todo mundo. Até que ele dá bastante dano. Embora o combo dele seja uma merda em cima do cavalo, ele dá um dano alto. Eita porra, a quantidade de ciclope. Gonzaguinha que dama. Cacete, mano. Ciclope, grifo. Ataque é um Titan, mano. Olha isso. Matei. Nossa senhora, matei. Caralho, consegui matar todo mundo, cara. Os caras vão tentar fugir agora. Vamos pra cima deles. Pera, o cara tá correndo de mim, mano. Que é isso? Bum! Dano em área. Caramba, mano! Esse dano é muito alto. Esse especial que ele usa em área é muito foda. Vem aqui, maluco. Você não vai fugir não, maluco. Ah, eles estão dando a volta por ali. Vamos vencer todo mundo aqui. Caralho, tem muito inimigo aqui, mano. Ah, aqui estão os dois, então. Vai tomar. Toma, Ares. O Loki é o traidor, né? Então tu vai tomar, Loki. Morreu. Boa, matamos dois, acabou. Caramba, mano. A gente terminou todo mundo. Cinemática, cinemática. Olha o peitão da Atena.
私は今ここにいない。女神としてふさわしくあらねば。そんな考えにとらわれて、数々の非礼を働いたこと、心からお詫びします。 Beleza. Tamo junto, Athena. Aê! Desbloqueamos ela. Agora ela é jogável. Athena. Ok. Mais uma missão. Como upar esses personagens aqui para levar eles? Pegar todos os combos, todos os combinhos, botar uma arma decente neles, que só tem arma ruim. Nossa, só tem arma ruim, cara. Vambora. O rei das trevas ganha poder, quer dizer, corre, busca poder. O Orochi meio que ficou secundário, né? Ele desapareceu e virou um personagem secundário aqui. Provável que ele vire o vilão mais pra frente, como sempre, mas... pelo menos aqui ele virou secundário. Se eu não me engano, Zhao Yun consegue se transformar em Deus, deificar. Faltou um maluco aqui fora, né? Que maluco. Ah, a Grace é uma personagem que eu nunca curti muito jogar, mano. Ela usa magia e tudo. Os combos dela são bem ruinzinhos. Vou jogar só de Zhao Yun aqui, mano. Genkidama. A Genkidama eu sempre vou usar depois de um combo bem fodido, mano. Eu tenho costume de usar a Genkidama à toa, mas usar ela depois de um combo é muito melhor.
Derrotamos geral, Dodomek. Abriu pra gente passar. Eu não usei o especial desse personagem aqui ainda. Eita porra. Ele usa gelo, mano. Eu acho muito legal os personagens que usam gelo e raio. Especificamente. Eu acho os... acho que eles rendem combos visual muito mais legal no combo. É um dos elementos que eu mais gosto em jogos. Gelo, raio. Agora que eu percebi os clones que dá pra você criar com a espada de fogo, eles explodem depois de um tempo. Pensei que eles só ficassem batendo. Aí, matei os dois, caramba. Pelo menos o especial dela não é tão ruim assim, né? Ela dá uns laserzinhos de frente e mata o cara. Ela usa gelo ou água? Ela usa gelo, ela usa água, ela usa todos os elementos, aparentemente, né? A Grisha, ela usa todos os elementos. Especialzão. Pronto, acabou. Zhao Yun é muito forte, mano. Ele é o equivalente ao Yukimura, se eu não me engano. É o Zhao Yun mesmo, esse personagem? É Zhao Yun. É. E ele tem Deification. Ele tem ali. O Zhao Yun é tipo o Yukimura Sanada da época dele na China. Ele é poderoso igual o Yukimura. É um dos personagens mais legais do Three Kingdoms. Abre, porra! Abre portão pra eu entrar! Os combos dele são sempre muito legais. Raio. Cara, aquele ciclope tem muita vida, cara. Matamos o grifo daqui. O ciclope tem muita vida, hein, irmão. Tomou especial, morreu. Aí, matamos o cara. É estranho quando a gente entende japonês. E a gente começa a entender as frases que os bonecos falavam nos jogos que a gente jogava. Korede Warida, é isso, acaba agora. Algo do tipo. Entender um pouquinho das línguas é interessante, galera. Eu sempre prefiro jogar jogos assim em japonês, tá? Jogos orientais na língua original. É muito mais legal. Os personagens são muito mais caricatos na língua deles. Personagens japoneses e chineses são muito mais... os orientais são muito mais
legais quando eles são representados no áudio da língua deles. Tem que derrotar 400 inimigos com alguma coisa, usando só magia. Eu sinceramente tô cagando com os objetivos, galera, nos últimos vídeos. Não que eu não queira mais fazê-los, mas é que às vezes não dá vontade. Nossa senhora, grifo, bicho. Cacete, mano. Já tá com... Vou tacar alguém que tamo aqui. Tem um fantasma por aqui. Aê, matamos todo mundo. Eu já tenho que derrotar 6 monstros, né? Que o jogo tá mandando ali em cima. Ali no objetivo. 6, tem que derrotar 10, eu já derrotei 5. Alguns objetivos a gente faz porque são tranquilos. Tem monstro aqui? Não, tem um inimigo aqui. Acho que é bom matar todo mundo, né? Não deixar ninguém viver. Meu irmão. Pera aí. O cara não morre, velho. Ah lá. Vai tomar. Pronto. Não morreu. Caraca, não morreu. Morreu o Ciclope. Demorou, hein. Vai tomar o Kong. Coredeuarida. Esse era um Kong de verdade ou era um clone? E agora eu fiquei na dúvida. Acho que era o Kong de verdade ali, mano. Talvez seja só um clone, eu não sei. Caralho, Mitsunari Ishida, os caras tá tudo deificado aqui. Nossa, vocês vão tomar bonito aqui. Beleza, vambora. O Matsukaze é um cavalo bonito, hein? Nossa, que cavalo bonito. Vamos usar o especial aqui com ela, com a Graysha. Flechadão. Pronto, matamos o Chaos Origin. Vou tacar em uma sementinha do caos, né? Pra gente se transformar com o personagem que a gente tem. Bom, o Kiyomori derrotado. O Kiyomori virou um figurante muito foda, né? Tipo... No Warriors Orochi 3 ele era uma ameaça. O Kiyomori usava especial em você, você morria. Aqui ele virou um figurantão mesmo. Tem tanto poder, tem tanta magia na tela que o Kiyomori some junto. Vai, maluco, abre a porta pra mim, pô. Ah, o Semen Abi tá sempre aqui, mano. Esses caras tão testando a gente toda hora. O Semen Abi, os deuses. O Nobunaga no começo. Testando a gente pra ver se se aliava a gente. Tem que derrotar. Tem que derrotar a Dadi. A Daki. Ah,
ela aqui. Pronto, já foi. Já era. Um já foi. Acho que não tem essa, né, de derrotar todo mundo, não precisa só bastava ter avançado. Acho que eu vou avançar, vai. Acho que tanto a Gracia quanto o outro personagem que tá comigo são samurais. Eles não tem aquele boost de velocidade, não. Cara, eu queria monstro pra lutar, não tem monstro aqui. Coredeuarida! Genkidama! Nossa, não morreu ninguém, cara. Morreu um agora. Tem um maluco ali forte pra caramba ali. Aí tem esse cara aqui. Morreu também. Pronto, morreu esse maluco também. Eu vou exterminar todo mundo que tiver no meu caminho. Menos os que eu larguei lá no canto. Não vou ficar nem atrás, não. E falta matar monstros, né? 8 de 10 monstros. Monstros aqui. Matar esse grifo. Morreu o grifo. Caralho, Odin! Ah. Quase que eu morri! Sai fora! Pronto, acabou. Aê, o cara se juntou a gente. Tiramos o ar, completamos o objetivo. Tá vendo? Às vezes é melhor nem completar o objetivo, é melhor só terminar a missão rápido. Uma side mission pra gente fazer, galera. Pera, não. É uma side mission? Não, é uma missão da história. Vamos ver aqui. Ah, tem uma side mission pra fazer, ó. Acho que dá tempo pra gente fazer essa side mission, galera. Vamos fazer ela. Vamos dar upgrade nos idiotas aqui. Só pra gente pegar os combos dos personagens, que são muito importantes. Bota no 10. Acho que o 10 é o suficiente pra pegar todos os combos, né? É, não dá. O último não deu, mas... Não tem problema, não. O 10. Vamos lá. Combo. É, faltou um. É sempre assim. Tem os personagens que faltam. Nunca vou entender porque tem personagem que falta, mas tudo bem. Beleza. Vamos equipar as armas neles. Equipa os pano da mulher, a espada do maluco. E simbora, mano. Side mission, carai. Nobody wins a quarrel. Parece que tem uma charada aqui.
Pula, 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 pula. Lumena, Nenê e a outra mulher ali. Parar todos os canhões em 4 minutos, não deixar a vida da Lumena descer. Vambora. Ah, esse cara da flauta. Eu conheço esse cara. Ele tem um laser no braço também. É um personagem bom pra caramba esse daqui. Cara, não morre. Morre, maluco. Que isso, cara? Nossa, mano, os caras são muito fortes. Como é que eu paro esses canhões aqui? Bom, um morreu. Será que é só matar? Ah! Tem que derrotar os oficiais para os canhões pararem de atirar, aparentemente. Mano, esses caras são muito fortes, cara. Pronto, matei. Caraca, cara, quanta vida esse maluco tem. Mano, foda-se. Tchau. Esse maluco não morre, cara. Tá todo mundo bufado com essa porra dessa aura e ninguém morre. Os canhões aparentemente são vermelhos. A gente precisa... Pronto. Aê, parei. Acho que eu parei os dois canhões. Parei, boa. Consegui parar os canhões no tempo certo. Ah, esse especial desse daqui é o mesmo do Warriors Orochi 3, a rage art dele. Parece que todos os True Musous se tornaram rage art. Aqueles Musous que a gente usava quando ficava com a vida baixa. Com a vida baixa não, né? Tinha uma série de requisitos pra trigar o True Musou. Acho que era... Não sei se era vida baixa. Tinha algum requisito pra você trigar o True Musou. Não me lembro agora. Quem souber aí. Huangai, é você? O Huan... Oh, a mulher tá polidense! A mulher fazendo polidense, galera. Caralho! O especial é maneiro, dá um dano da porra. Pum! Explode ele.
Pô, o especial dela dá um dano alto, hein? O especial do polidense da mulher ali. Olha o cara, mano, ele não morre. O Gani. Caralho, eu vou embora daqui, tchau. Puta merda, cara. Ele não perde vida. Eu vou tentar matar esse cara com especial agora, vamos ver. Ah lá, cara. A vida do cara tá cheia. Morreu. Mano, ele tomou tudo e não morreu. Ele quase me matou ainda com o especial dele. Eu vou tomar uma surra se eu não matar esses caras aqui. Parece que os combos estão dando mais dano do que os especiais, cara. Ah lá, o combo dá mais dano que o especial. É, tá dando mais dano que o especial. Toma! Esse cara... Cara, a gente passou direto com o chutão ali. Pronto, vai morrer. Eu descobri qual o combo que dá mais dano desse personagem aqui. É o da flautinha. Esse é um personagem que eu não vejo desde Warriors Orochi 4. Não. Samurai Warriors 3... 4. Esse personagem aqui, acredito. Samurai Warriors 3 ou 4. お許しください。全ての敵を撃ち滅ぼす。お前のチーム打ち取りましてございます。お前のチーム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 。お前のチ
足伸ばします。ターン。よろしくお願いいたします。承知しました。敵将を討ち取りましてございます。正気に戻ったのね。あなたネネ殿にずいぶんひどいことを言ったわよ。見過ごせません。なんと言いたかった。面倒をかけてしまいました。Ó, o velho! Ah, não é o velho não. Confundi com aquele velho lá da cara pintada. Essa personagem é outra que não tem nada a ver, mano. O que o visual dessa personagem tem a ver com a porra do Japão, galera? Os cara, eles viajam na criação de alguns personagens, que é bizarro. Falta agora pra acabar essa missão aqui. Quem que falta matar aqui? Chegamos no checkpoint. Vem, Salpi, vai morrer. Caralho, mais inimigo! O macaco tá aqui, mano! Ferrou! Mano, o que tá acontecendo? Filho da puta! Vai tomar especial? Tem uns especiais que são ruins, mano. Ruim de acertar. Ruim de dar dano. O especial desse cara é bem ruimzinho de ter que acertar os combos pra depois dar o dano em área. Porque aí você empurra o cara pra longe. Pronto, matei o macaco já. Ah, é só matar o Kiyomori que acaba, não é? Aê, acabou. Ah, otário. Tomou, otário. Esse é o irmão da Gintio. Esse cara aqui. Por isso que eles usam um escudo e uma espada. Mas são dois samurais, vai entender. Os caras botam uns designs diferentes dos personagens pra gente achar bonito, né? Até a armadura deles é... Só a calça e os braços são japoneses. O resto parece europeu. Bom, galera, esse foi o episódio. Fizemos umas missõezinhas. Eu vou encerrar por aqui, mano. Obrigado por terem assistido. Talvez o capítulo 5 acabe no próximo episódio. Não sei, capítulo 4 teve... Não teve muitas missões no capítulo 4. Teve um monte de side mission no capítulo 4. É o que mais tem side mission. Mas missões da história tem poucas. Quer dizer, poucas assim, né? Vamos encerrar por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. E falou! Esse foi Warriors Orochi 4. Tchau!